Solo no dame na Jesus Nian, ba maluk sire hutu, ba imi telespectadores, carona 9, haren 9, televisão GM TV, no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Hamutu fale hoau, amo Venâncio da Costa Pereira, e o programa Haburas Vida Espiritual, ba episódio 548. O tema ainda não é mais importante de hoje, vida que reflete é muito, mas que dá-ne, busca amores e a Jesus. Mas vai te barona muito o lugar, Evangelho Domingo da Nenian, não é mais convida ita a tu reflete clian liu, mensagem evangélica domingo, badala lima tempo comum e a ano B, tina 2024. Evangelho foi de Jesus São Marcos, actuir a nessané. E há tempo onde vai, Jesus sai da sinagoga, junto com Tiago e João. Sireba Simão e André sire uman. Simão e Abana infeto, moras e semanas. Toba ela. Sire for até neba Jesus, ne bebesse bania, caer ne liman, halonia hamri. E semanas, husiqueras nia, nia ru forhan sire. Lorai, loron mono liutiha, e mahahu lori bato Jesus, mora sira roto, no sira roto, be diabo tama e a sira laran. É uma cidade tomak mai halibur an hamutu ki hoda matan. Jesus foi incendia baema vara, neveteros moras oi oi. Rodi dunisai diabo vara, mas vê nielahusik diabo sira qualia, basa sira hatene niasse. Da darsang na kukun ni hamrik, sai bafatin fui kida, rodi hahu harohan. Simão, ho onia maluk sira, buka tuir, tohetan tihania, sira dihan, e mahoto buka ita, mai be nia hatan basira, ita bagnua sira, iha sorin baluba, atuhau hanorin mos ihanaba, basa tangne makhau sai, nia bahanorin iha sinagoga sira, ho di dunisai demonio sira iha rai Galileia toma. Maluk doben sira, Lia Maxoin. Maluk dobin sira. E a mensagem evangélica da hoje, domingo, badala lima, tempo comum, nia ni hatina ainda ne, ano B, 2024, rotema na bem interflete remoto, buca mores e a Jesus. E a evangélica da hoje, colia conova, ema moras, moras oi oi, ema diabo ka boat at sae, e a maneiras oi oi, ho maneiras oi oi. E a realidade em mores de ema nian loro loron, e a tempo agora moça nessan. E tabarak moras oioin, moras física, moras espiritual, moras psicológica, moras cultural, moras economia, moras política, moras selectan. Mas vê, liliumak moras ida vê, nara moras isinianne. Moras isinianne, moras ida vê, mak humano, uma doença urbana, kata hanesan ema ita sempre hasoru moras. E moras nebalo, ita cura, hoai moruk sira, hoi moruk timor, hoi moruk malai, ho doutor ser de intervenção, mas bem moras balumos e tal vez ele consegue cura. E o evangelho de hoje foi no informa ita mekirane. E a realidade moras nenian, ita simo ai moruk sira, ita ba consulto de doutor sira, ita buka ai moruk ayoi, ai moruk china, ai moruk malai, ai moruk timor, ai moruk nebe nebe deit. Mas bem ia buat ita moas, ita ketah luhan, ita buka ai moruk ita bem importante lil, ita todo tem que buka Jesus. Também é a realidade e sim moras nenian, mora ser evitateiros, né? Que está luha na fatin, e tem vida espiritual, e tem comunhão, e tem terço, e tem missas, e tem devoção. Mas tudo isso entrega para a Roma, que nem a doutor será, halu na fatin intervenção, aí moro que é na fatin nem a função. Mas tudo isso está simo, está reta, está raio, está consumo, e é na fatin impacto para a saúde. Mas bem, talvez a luha, que nem a Roma intervém, e a realidade mora de cita amanhã, e a situação será deita, e o momento será deita, vai enxergar e está justo tudo. E também tem a realidade, e aí tem a timor. Colher quando vai morar, colher quando vai ter o susto, e sim, é coitado, e tem o povo de Rancata, aí mora com a ira. E me até nele, e está todo rona, notícia serne. Doutor Sira label halo buat barak. Ema barak mate tamba imuruk laiha. Ema barak mate tamba lahi profissionalismo. Ema barak mate tamba hospital ni equipamento sira falta. Ni itan sa reflete, ita reflete. Evangelho bolo ita to reflete. Agora, o insama ita belo tulo malo. Ato hospital ida e ni equipamento sina bema completo. Ato doutores, doutores médicos sira e a qualidade do doutor ni anabema que diactebes. Ato cura timuruan sira. Sira mos,
serviço a Nessan Jesus. Sira lá o Jesus, mas vê sira a tama an e a mentalidade de Jesus nian a tolori cura, a tolori isindia bema, sira na bema, precisa isindia. Malo que dobe sira. Domingo de hoje foi uma intervenção na bema forte catodan. Há tu itani o Ministério de Saúde, itani o Ministério de Educação, itani o Ministério de Agricultura, tu reflete. E a nação ida, Ministério tolori importante te teves. Agricultura tama do forra han, a tu Halo buti dapat provide hahan, bema tu han saudável, atau bema han hahan bema saudável. Edukasang atau fob bema hahan intelektualian, hahan mulis akademikonian. Si edukasang sabraut, raida lah lapa oin nasau inda nak sobu. Nunemos saúde. Se doutor se lá ia qualidade, hospital lá ia qualidade, lá equipamento, aí moro com lá ia, é coitado. Povo mate saúde, mate. De maneira, ainda não vemos nessa falta de atenção, falta de cura e falta de aproximação. Então, mal que jovem seria, com sua graça, Evangelho de hoje, nem volume, ainda troflete remoto. O Insá foi ter no Ministério da Educação, o Insá foi ter no Ministério da Agricultura, o Insá foi ter no Ministério da Saúde Niana. E talos a do bocado crítica malo de lá, Evangelho convida ita a tu reflete. E não temos muita sociedade, e não amansira a família, a tu até no moris mós, a tu moris mós, moris saudável, moris dia, até na sua foia, até na lorian, até na moris higiene na mesma mós, han faceliman, cosedihan, ha ris, ha mós umalaran, ha mós sentina, ha mós dapur. Mensagem do Evangelho, Jesus colhe a mãe, e talos a colhe a boa tepe minha igreja laran. E tá halo missa, e tá na missa, e tá participa missa, nem a nessa start em poinira, um ponto de começo. Mas a realidade, a tu implementa o valor da fé, o valor do Evangelho, tem em amores loron e amores família. Russo família, e tá forma sociedade. Russo forma sociedade, e tá forma pátria. Não é a pátria, né? E tá lá o tené canar, a nessa é uma responsabilidade, a tu radia e nação. A tu nação, moriço integridade ida, moriço equilíbrio ida. Isso sim, nian, clamar nian, espírito nian. E dou sua graça à tua sociedade de Timor, a realidade de Assurubá, sai temos uma sociedade saudável. Desejo bem um bom domingo e boa navegação da vida. Seja louvado, Nosso Senhor Jesus Cristo.